Oi, gente, eu sou a Leti Pinheiro e o vídeo de hoje é na loja Brinque Lá, loja de utilidade doméstica que fica aqui na Rua Tias, número 561, no Pari, Brás, São Paulo. E o legal dessa loja, gente, é que vocês podem estar comprando no atacado, sem precisar de CNPJ, podem também comprar no varejo. Você quer comprar um prato só, vocês podem estar comprando qualquer peça aqui, pagando o preço de varejo. E comprando R$ 200 em compra, gente, já sai no preço de atacado. Nossa, gente, eu amei essa loja. É a loja mais completa em utilidade doméstica. Um vídeo só, não vou conseguir mostrar tudo que tem aqui, gente. Mas eu vou voltar novamente, gravar e mostrar toda a outra parte para vocês que tem aqui, tá? Essa é uma loja distribuidora, gente, com preço bem acessíveis para vocês. Tem muitas utilidades de cerâmica, porcelana, alumínio, tem a linha hotel também. Para você que quer montar aquela mesa posta, aqui tem uma variedade de pratos em cerâmicas, prato de porcelana, xícara de chá, muitas louças lindas, gente. Tem na cor branco, tem estampado, uma variedade de prato, prato fundo, prato de sobremesa. Então, gente, nesse vídeo eu não vou conseguir mostrar tudo para vocês, mais detalhes, mas no próximo vídeo que eu gravar por aqui eu vou mostrar mais detalhes com mais calma para vocês olhar, tá, gente? Olha, aqui tem uma variedade de pratos de porcelana, toda linha branca, tem prato raso, prato fundo, tem os dois preços, gente, de atacado e o preço de varejo. Eu vou falar o preço de varejo para vocês, tá? Aí vocês vão dando uma olhada no preço de atacado, caso você queira comprar no atacado também, né? Olha aí, esse prato aqui, ó, tá R$ 14,99 no varejo. Prato sobremesa, prato raso, prato fundo. Olha esse prato fundo aqui de porcelana, tá R$ 25,10 no varejo. Olha aí o preço de atacado, tá R$ 22,10. Esse aqui é o de sobremesa, tá R$ 15,99 no varejo. Esses aqui são os pratos de cerâmica, está saindo R$ 9,70 no varejo. O prato de sobremesa está R$ 7,20 no varejo. No atacado está R$ 6,30. Olha aí, gente. Tem xícara de chá de cerâmica, está R$ 12,60 no varejo. No atacado está R$ 10,60. Olha aí a xícara de chá. Tem várias opções de cores, R$ 12,60 no varejo. Olha na parte de cima, gente, vou mostrar para vocês, ó. Tem uma variedade de panelas de alumínio fundido, caçarola, tá saindo R$ 58,99 no varejo. Vocês podem estar comprando uma peça só e pagando o preço de varejo. Se você comprar R$ 200 em compra, já sai preço de atacado para vocês. E não precisa de CNPJ não, tá, gente? Qualquer pessoa física pode estar comprando aqui. Uma peça só, você quer comprar uma xícara só, vocês podem estar levando também, pagando o preço de varejo. Quer comprar um prato só também podem. Olha essa leiteira, tá saindo R$ 34,99 no varejo, ó, de porcelana, essa é a maior. Tem esses bules aqui, ó, de chás, tá R$ 63,23 no varejo. Olha esse bule aqui, esse é o menor, tá R$ 45,99 no varejo. E o maior tá R$ 48,99 no varejo também. Aqui tem mais leiteira, tá R$ 27,99 no varejo. A leiteira menor tá R$ 16,99 no varejo. Olha, gente, aí o corredor inteiro só de porcelana, cerâmica, várias louças, gente. Eu vou mostrar esse lado aqui, depois eu mostro outro lado para vocês, tá? Gente, tem muita coisa aqui para mostrar. Não vou conseguir mostrar tudo hoje, não. Olha as panelas, ó, a caçarola é enorme, gente. A panela tá R$ 169,99 no varejo. Olha a variedade de louças que tem aqui. Tem várias travessas de todos os tamanhos, quadrada, retangular, redonda. Redonda tá R$ 24,50. Essas travessas aqui, ó, tá R$ 31,99, ó, no varejo. Olha esse kit aqui, ó, porta temperos. Tá R$ 64,99 com bandeja. Azeiteiro tá R$ 28,99.
Uma variedade de assadeiras, travessas, ó, R$ 40,99 no varejo, essa quadrada aqui. Gente, eu estou falando do preço de varejo, tá? Caso você queira saber o preço de atacado, é só dar uma olhadinha nesse número vermelho, que é o preço de atacado. Olha essa aqui, ó, travessa oval, ela tá R$ 50,70 no varejo. Tem de vários tamanhos. Essa tá R$ 61,30. Essa tá R$ 22,20 no varejo. No próximo vídeo, gente, eu mostro mais detalhes, tá? Aqui tem uma variedade de travessas com cumbucas nessas cores aqui, ó. Que essas cores aqui é muito usado para feijoada, né? Tem muitas cumbucas, travessas, assadeiras. Olha essa assadeira aqui. Tá R$ 31,99 no varejo. E R$ 28,20 no atacado. Olha os preços aí. Vão dando olhada nos preços, gente, que eu não vou conseguir falar todos os preços. Olha essas moleiras aqui, ó. Tá R$ 10,70 no varejo. No atacado tá R$ 9,50. Olha as panelas aí, ó. De alumínio com cabo. Tá R$ 47,99 no varejo. Tem vários tamanhos de panelas. Essa aqui tá R$ 56,99 no varejo. Essa cumbuca maior tá R$ 21,40 no varejo. Olha esse aqui, é um prato, gente. Tá R$ 37,10 no varejo. Olha os preços aí, ó, de atacado, o preço de varejo. Tem esse outro aqui que tá R$ 16,40, também é um prato no varejo. Olha aí os preços aí. Assadeira R$ 69,20 no varejo. Oval tá R$ 48,10. Essas menores aqui, ó, tá saindo R$ 21,10. R$ 23,30 no varejo. R$ 33,50 no varejo. Tem esses fogareiros aqui também, ó, de todos os tamanhos. Olha as panelas maiores, gente, de cabo. Tá R$ 84,99 no varejo. E R$ 69,99 no atacado. Panela R$ 64,50 no varejo. Olha as cumbucas aqui, gente. Essa aqui tá R$ 10,30 no varejo. No atacado tá R$ 9,10. Essa tá R$ 12,10 no varejo. Essa é a média, tá R$ 14,20 no varejo. R$ 12,70 no atacado. A cumbuca maior tá R$ 21,30 no varejo. E R$ 18,90 no atacado. Olha que legal, para servir feijoada. Tem a panela, tá R$ 207,50. Olha as caçarolas de alumínio, tá R$ 109,90 no varejo. Tem de todos os tamanhos. Olha, gente, aqui tem uma variedade de panelas para restaurante, a linha hotel, panelas enormes. Daqui a pouco eu vou lá mostrar para vocês. Olha, tem essas cuscuzeiras aqui, ó, mini cuscuzeira com tampa de vidro. Ela tá saindo R$ 64,99 no varejo. E no atacado tá R$ 56,70. Tem esse conjunto maior aqui, ó, para cozimento a vapor. Tá R$ 85,99 no varejo. Olha as panelas, gente, para a linha hotel lá em cima. Agora, gente, vou mostrar a xícara de chá de todos os tamanhos. Essa aqui, ó, tá saindo R$ 20,60 no varejo. Essa xícara de chá tá R$ 22,30 no varejo. Tem vários tamanhos de cinzeiro aqui também, ó. Esse aqui é cinzeiro. O maior tá R$ 9,99 e o pequeno tá R$ 7,50. Tem essa xícara de chá aqui, ó, que tá saindo por R$ 20,60 no varejo. Tem esse outro modelo aqui, ó, que tá saindo por R$ 23,50 no varejo. E no atacado tá R$ 20,60. Essa xícara de chá tá R$ 20,20, de 170 ml, e R$ 17,70 no atacado. Olha aí, gente, tem uma variedade de xícara de todos os tamanhos e preços. Essa é xícara de café, tá R$ 13,90 no varejo e R$ 12,10 no atacado. Aqui tem vários ramequinhos de todos os tamanhos. Esse aqui tá saindo
10,40 no varejo e 9,10 no atacado. Olha aí, tem vários tamanhos. Esse aqui é o maior, tá R$32,14 no varejo. Olha que legal, gente, esse aqui é bem grande. Tem esse menor de R$5,70, R$3,30. O menorzinho tá R$3,30. Todos esses preços que eu falei é o de varejo. Olha essas cumbuca aqui, que legal. Coalhadeira, R$14,40 no atacado e R$12,99 no varejo. Tem esse potinho aqui que tá R$8,10 no varejo, redondo. R$7,30 no atacado. Tem de vários tamanhos. Olha, tem esse outro aqui que tá R$9,30 no varejo. Esse tá R$13,80 no varejo e R$11,40 no atacado. Olha, esse maior tá saindo R$14,80 no varejo, no atacado ele tá R$12,20. Esses aqui tá R$18,70 no varejo, tem de vários tamanhos. Olha aí, gente, que lindo esse potinho, muito útil na cozinha, em restaurante. Esses aqui tá R$11,90 no varejo, as canecas tá R$11,10 no varejo, R$9,70 no atacado. Essa aqui tá R$13,21. Olha aí, gente, a variedade que tem aqui de louças lindas. Agora eu vou mostrar a parte do alumínio para vocês, tá? Algumas coisinhas de alumínio que tem por aqui. Olha, tem essas frigideiras aqui que tá saindo R$55,70 no varejo, ó. Frigideira de alumínio fundido. Tem várias conchas aqui também, ó, de alumínio. Conchas enormes, tá saindo R$30. Olha essa frigideira aqui, ó, tá saindo R$78,60 no varejo, de alumínio, a parte interna antiaderente, preço de varejo, no atacado tá R$69,40. Olha, aqui tem várias frigideiras de todos os tamanhos, ó, de alumínio. Aqui tem uma variedade de peneiras de todos os tamanhos, para frituras, preço de atacado e preço de varejo. Vários tipos de peneiras para frituras, conchas, de todos os tamanhos. Olha, tem essas peneiras concha aqui, tá saindo R$13,99 no varejo, no atacado ela tá R$11,99. Olha aí as conchas, tem vários tamanhos. Olha, essa aqui é bem grande, essa peneira aqui tá saindo R$60,80 no varejo. Peneiras para fritura e no atacado tá R$54. Tem quadrada, tem redonda, tem peneiras em formato de concha. Caldeirão R$60 no varejo para linha hotel, restaurante, várias peças. Olha essas peças aqui, ó, mini caldeirão, preço de atacado e varejo, R$40,90 no varejo. Caçarola hotel, R$33,94 no varejo e R$29,94 no atacado. Aqui, gente, tem toda a linha hotel profissional. Olha essa caçarola, R$40,79 no varejo e R$35,99 no atacado, com alça, tem todos os tamanhos. São de alumínio. Olha essa caçarola aqui, ó, tá R$63,02 no varejo, no atacado tá R$60,90, caldeirão R$108,99 no varejo, vários modelos de panelas, caçarolas. Aqui, gente, tem uma variedade de panelas de ferros, chapas de ferro, pote de plástico aqui do lado, olha as chapas aí, olha. As panelas menor tá R$123,99 no varejo, a média tá R$139,99 no varejo, de R$174,99. Esse é o preço de varejo, gente, que eu estou falando. Tem essas caçarolas com cabo aqui, ó, tá R$201,99, R$179,99, essa tá R$201,99.
Essa parte aqui, gente, tem uma variedade de xícaras, bowls, coloridos, pratos, de todos os tamanhos. Essa xícara aqui tá 20 no varejo. Aqui tem algumas peças de alumínio, forma para pizza, abafador para chapa de lanchonete, está saindo R$27,70. Esse abafador aqui está saindo R$35 no varejo. Tem esses bules aqui, ó, que tá R$32,99 no varejo. Chaleira está R$83,99 no varejo. Tem essas travessas aqui, gente, com alça de alumínio. Eu não sei bem para que serve isso aqui. Tem um nome aqui que chama Pergamini. Eu não sei para que serve. Ela tá saindo R$25,20 no varejo e R$22,50 no atacado. Deixa eu mostrar uma aqui para vocês. Olha aí, essa aqui que tá R$25,20 no varejo. Eu não sei para que serve, se é para fazer frituras, não sei. Aqui também, gente, tem uma variedade de pote de plástico, caixa organizadora de plástico bem grande, de todos os tamanhos, preços. Essas caixas grandes aí são usadas em restaurante, branca. Esse potinho de plástico tá R$8,40 no varejo. Gente, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like. Se for novo, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo, gente!